eu era pequeno e nasci numa família de militar, né? Então, meu avô foi da FEB, pai da minha mãe, e uma coisa até engraçada que ele era tenente de artilharia, e quando o Brasil declarou guerra à Alemanha, né, começaram a afundar aqueles navios aqui no litoral brasileiro, o pessoal declarou guerra, ele foi lá e se apresentou de voluntário, né? Tanto que nem sabia ainda de FEB, né? Não tinha nada de cobra fumando, e depois de que apareceu o negócio ali da cobra vai fumar, que é uma sacanagem, né? Que era uma deboche, né? E aí, o dia que ele foi se apresentar como voluntário, ele deu o nome do irmão também, né? Sem falar com o irmão, entendeu? Aí chegou, ó, eu sou voluntário e boto meu irmão também, o Pedro Alberto Galvão, bota aí. Aí chegou em casa, chegou pro irmão dele, ó, eu vou pra guerra. Aí, porra, é mesmo? É, você também vai. Botei teu nome lá, deu o nome do irmão, entendeu? E o outro irmão, meu avô era mais velho, né? E o outro irmão, caçula, ele era da Marinha, né? Ele era ele era oficial de Marinha, né? E ficou patrulhando o litoral. Então, assim, eu lembro aí daquele filme do Resgate do Soldado Ryan, né? Que começa com aquele negócio das cartas, né? Vamos ter que salvar esse aqui porque já morreu dois ou três, né? Na minha família, digamos assim, infelizmente ninguém morreu, mas é assim, eu não sei de nenhuma outra família em que tenha tido três irmãos participando da Segunda Guerra Mundial, tá? Só a minha. Entende? Então isso me dá muito orgulho. E o meu pai, né, é filho de sargento, né, e do exército, de infantaria. E o meu pai, ele entrou no exército pela Escola Preparatória de Porto Alegre. Não tinha dinheiro, teve que trabalhar para se sustentar, para estudar, para fazer o concurso e passar. E entrou e tal, e seguiu carreira. E meu pai, paraquedista, então ali nos anos 60, né, a Brigada Paraquedista tinha uma grande projeção no Exército Brasileiro, ainda tem, né, mas hoje, digamos, na época seria o que é o Comando de Operações Especiais. E eu vi aquela vibração ali, né, na minha família, aprendi ali, né, que a boina bordou, né, a boina. Ela é diferenciada, só para aqueles que usava boina, boot, brevê prateado. E meu pai também fez o curso de educação física do Exército. Então eu achava que aquilo ali era o top do top, né? E pronto, eu cresci assim, aí de vez em quando eu ia lá na Brigada Paraquedista, meu pai me levava, me jogava da torre, via lá o pessoal saltar. E é um ambiente, né, para quem nunca foi. Ele é muito contagiante, né? A vibração, aquele pessoal cantando ali e tal. E aquilo ali foi me impregnando, né? Assim, ninguém nunca me falou para seguir carreira, mas você não consegue gostar você não consegue gostar do que você não respeita, e você não respeita o que você pelo menos não conhece, né? Então, assim, eu fui conhecendo, respeitar e depois eu gostei. E nessa de ficar ali, eu achei bacana, me identifiquei com aquilo, até que eu estava no Colégio Militar do Rio de Janeiro e teve uma cerimônia de brevetação, né, na Brigada Paraquedista. Meu pai me levou e foi assistir aquilo ali, aquela vibração toda, e aí eu comecei a ver. Eu já achava aquilo muito bacana, né? Mas eu comecei a ver uns brevês que eu não tinha visto ainda, entendeu? E aí vi lá o brevê do. Comecei a ver, assim, um brevê de paraquedista com a bolacha amarela, uma bolacha azul não existia ainda, né? Azul ela surgiu em 86, 87, quando um tio meu comandava o centro de instrução. Aí o gorro azul e a bolacha azul, mas. O meu pai, eu comecei a ver, e meu pai não usava bolacha nenhuma, né? Era só brevê de PQD e MS. Aí eu comecei a ver umas bolachas ali coloridas, né? Uma vermelha, vi uma preta, e eu comecei a perguntar para ele o que era cada uma daquelas bolachas ali em volta do brevê de paraquedista. E ele começou a me explicar. O que eu achei mais interessante foi a preta, pelo que ele me falou. Eu vi lá o
Brevet de Guerra na Selva, ele me disse como é que era, mais ou menos como é que era o curso, e eu também fiquei, porra, muito entusiasmado com aquilo, e achei até o precursor interessante, mas não me encheu os olhos, e assim, eu fiquei completamente hipnotizado quando eu vi o Brevet dos Comandos, entendeu? Fiquei hipnotizado, é um brevet muito forte, né? Até entrevistei ali o cara que desenhou, né? O Coronel Maurício, que mora em Manaus. E aí eu olhei aquilo ali, eu fiquei, caramba, que brevet foda. Aí eu, porra, pensa aqui, pô, que é esse troço aqui, né? Aí ele me disse ali mais ou menos o que que era, né? Tipo informação para o moleque chato, né? Ele estava querendo tomar chupa lá com as pessoas, eu lá, explica aqui que é isso, não sei o quê. E eu comecei a olhar aqueles caras com aqueles brevets ali, porra, esse cara é foda. E a gente, assim, eu sempre tive muita identificação com super-herói, entendeu? Eu adorava Marvel quando era pequeno, eram desenhos horrorosos, mas eu adorava ver aqueles desenhos da Marvel, né? Desenhos muito mal feitos. O pessoal não tem noção de como era horrível os desenhos da Marvel nos anos 70, né? Tô falando isso daí foi em 1977, tá? Isso daí. E aí, assim, então eu gostava muito daquele negócio de super-herói, né? Particularmente o Capitão América, que era um militar, etc. Mas, assim, eu não conseguia fazer a conexão, né, do super-herói com a realidade, entende? Tipo, heróis de verdade, né? Tudo meio ficção, eu achava que meu pai era assim, muito bacana tal. E quando eu vi aquilo ali, eu falei, porra, eu tive, assim. Eu acho que eu tive esse tipo de associação, entendeu? Bom, então quer dizer então, que eu posso ser um super-herói, né? Aí eu fiquei com isso na cabeça. E a partir dali, eu, de certa forma, eu já gostava de fazer atividade física ali, de esporte. Eu fazia judô, natação, tal, né? Natação não gostava muito, não, negócio de água fria, né? Mas meu pai me obrigava, depois eu dei graças a Deus. Mas aí eu fui assim direcionando assim tudo que eu ia fazer algo que tinha a ver com curso de comandos, né?